Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy. Thank you.
Olá, tudo bem? Um bilhete de muito obrigado. Oi, preciso de um bilhete. Estou ficando com medo. Por amigo. Anca. Boa noite, boa sorte e aleluia. O bilhete custa a distância, por favor. Boa noite. Olá, um bilhete diário, por favor. Com licença, um bilhete normal, por favor. Muito obrigado. Olá, motora, beleza?
Boa noite. Com licença, poderia melhorar a temperatura, motorista? Está muito frio. Oi, um bilhete normal, por favor, motorista. Normal, por favor. Boa
boa noite. Oi, tudo bem? Oi. Oi, tudo bem? Olá, motora, beleza? Oi, tudo bem? Por favor. Da. Eine Tageskarte erwachsenen. Jo, danke. Entrada de motorista, estou ficando com medo. Olá, tudo Olá. Bem? Olá, tudo bem?
Preciso de bilhete de ar.
bem? Com licença, um bilhete diário, por favor. Até uma criança dirige melhor do que este motorista.
noite. Um bilhete curta distância, por favor. Boa noite. Olá, motora. Beleza? Oi. Com licença. Um bilhete normal, por favor. Preciso de um bilhete curta distância. Aqui.